Eu vou fazer o zoológico Tiger King. Vou fazer lá cheio dos Big Cat, com as coisas tudo fodidas que nem ele fazer. É claro. Eu acho que isso vai ser muito legal, porque esse jogo ele funciona assim, ele tem um sistema, digamos assim, que funciona muito bem. Então, sim, os bichos podem morrer, os bichos podem fugir. Pode dar tudo errado. Assim como provavelmente dava errado no zoológico do Tiger King. E se você não sabe o que é o Tiger King, só tentando aqui resumidamente dar um background aí de quem é esse rapaz, de quem é esse senhor muito louco da cabeça. O Tiger King, ele é um cara que morava no Texas. E ele tinha meio que um zoológico, que lá nos Estados Unidos eles chamam de Big Cats, que é o quê? São os gatos. São os felinos, como onça, tigre, basicamente assim, meio esses são os Big Cats, assim, leão também, mas muito focava mesmo em tigres. Se eu não me engano, eram tigres. E esse cara é muito louco. Tem aí um documentário no Netflix, se você quiser assistir. Não lembro o nome, mas deve ter o Tiger King lá no nome do cara. No nome do documentário. E, meu, só tem gente louca que aparece naquele documentário. Só tem gente louca, porque, tentando resumir, o cara tinha lá um zoológico e outras pessoas da região também diziam ter lá um. Não zoológico, no caso, que nem ele, mas falavam que era um. Como é que eles falam? Uma reserva. Como se fosse uma reserva, sabe? Que vai abrigar os bichos que saem de situações, digamos, onde eles têm risco de vida, seja da natureza, ou seja de outros lugares, como zoológicos mesmo. Mas na realidade, ninguém fazia nada certo, era tudo cagado, os bichos só se ferravam, só se. Não eram bem tratados. Mas esse cara, ele ficou extremamente famoso e rico porque ele conseguia reproduzir esses tigres e ele vendia os filhotes a, tipo, 15 mil por filhote, mais ou menos. E gente rica, famosa, comprava, assim, gente meio doida, assim, das ideias também. E é legal que esse documentário, ele ensina de, tipo, porque não é legal você ficar vendo vídeos ou mesmo ter ideia maluca de ter um Big Cat na sua casa. E, enfim, ele dá uns detalhes bem legais. Tem muita história louca por trás desse Tiger King. Outra pessoa muito louca lá que aparece é a Carol Baskin. Carol Baskin. Carol Baskin, nada mais, ela, muito provavelmente, ela assassinou o marido dela. Cortou. Quer dizer, se cortou ou não, já não sei. Mas ela deu o marido dela aí, quando ela matou, pros tigres comerem. E meio que o pessoal da região que acredita nisso, porque não se sabe o que aconteceu com o cara. Ela disse que ele fugiu, mas ninguém sabe onde ele tá. E o pessoal acredita de fato que ela ter dado pro X lá comer o marido dela, porque não se tem paradeiro nem do corpo vivo ou morto desse rapaz. E como ela também é muito louca das ideias que nem o Tiger King. Realmente a galera acredita que ela deu o. Não só assassinou o marido, mas como deu o corpo para os tigres comerem, assim, não tem prova nenhuma. Tanto que ela não tá presa e quem tá preso é o Tiger King. Enfim, tá lá as razões do porquê o Tiger King tá preso. Só que como não tem provas contra a Carol Baskin, então ela tá doidona livre. E o Tiger King, não, o Tiger King tá preso. É, só tentando deixar mais claro, não sei se eu consegui deixar. Essa ideia. O Tiger King, ele meio que tinha um zoológico mesmo. Ele se falava que era um zoológico. A maioria eram Big Cats. E tinha alguns outros animais também. Alguns répteis, tipo jacaré. E também tinha alguns macacos também. Mas era super focado nos Big Cats, porque era ele que ele reproduzia. E, meu, gente famosa, assim, lá no zoológico dele. Enfim, tem várias pessoas lá que mostram que faziam essas loucuras. Enfim, o zoológico do cara é uma zona. Uma zona. Porque não é feito para cuidar dos bichos. É feito para lucrar vendendo os filhotes lá, reproduzindo os Big Cats. Então eu tive essa ideia brilhante. Outras coisas que vão ser problemáticas. Por exemplo, aqui no.
Tigre de Bengala. Tem aqui a orientação da barreira, que já sabemos que vai dar algum problema. E também tem aqui requisito de terreno. Gente, ele não fazia isso aqui, certo? Com certeza, porque uma das características dos Big Cats, eles vivem de casal. E eles só aceitam um pouco a mais aí de bichos, de tigres, por exemplo, morando junto, se for filhote. E se não for filhote, dá briga. Então já é outro problema, porque eu vivi às vezes 5, 6 tigres em um habitat só, com uma porrada de filhote. Vai ser complicado isso aqui, hein? Não sei se os bichos vão querer procriar desse jeito, não. Tenho minhas dúvidas. Ele devia forçar umas coisas aí. Quem sabe uma inseminação artificial até, sei lá. Porque o cara tinha muito filhote. E quando você vê aqui no joguinho como os bichos eles gostam de viver, eles vivem de casal e ponto. Não gostam de viver com outros adultos. Eles brigam por território, então eu acho que os tigres vão tudo morrer. Vão ficar tudo machucado, vamos ver. Ai! No começo eles vão se aguentar, porque eu vou começar com... Ou talvez eu não comece com um casal. Eu tava inicialmente pensando em colocar só um casal e deixar eles reproduzindo e esperar dar bosta. Mas... ele mesmo já colocava mais de um casal. Ele colocava um monte de tigre no mesmo ambiente. Então vamos pôr tudo de uma vez também. Tudo bem. Então, o que eu tô pensando agora fazer? Então a gente faz o habitat do tigre bengala, do tigre siberiano. Sei que tem leão também, então vai ter leão também. Ele não devia ter onça pintada, não me recordo disso, mas é um big cat. Então, algum momento na vida dele, talvez ele tenha uma onça pintada. Então vamos pôr uma onça pintada também. O que eu fui vendo aqui que eu tenho de felino, de big cat? Opa! Vamos pôr. Ok. Vamos começar com os tigres. Tigres de bengala. Porque é o que ele... é o que ele é mais chique. Cadê você? Aqui. Tigre de bengala. Aí já vai aparecer tudo que eles precisam. Olha, a coisa que eu vi que tinha lá. Bola, bexiga. Ah! Tá, vamos tentar fazer o mais próximo possível também, né? Vamos lá. Água, só isso aqui. É, isso aqui devia ter. Eu lembro que dá pra ver. Ficava assim meio no meio. Tô pondo 3 porque vai ter um monte, provavelmente, né? Toca? Eu não lembro de ter toca. Se tinha toca, então era das mais toscas possíveis. Das péssimas, né? A pior de todas. Devia ser tipo isso. Geralmente os bichinhos gostam de um certo conforto, né? Está grande, grande. Pus 4. Eles não vão gostar disso. Mas tudo bem. Esse é o espaço que vocês têm. 4. E de brinquedo? Que é o mais próximo aí do Tiger King? Ele colocava bexiga. Aqui no jogo não tem, tipo, bexiga. Vou pôr duas pinhatas. Eu não recordo de ele dar essas coisas aqui. Isso aqui provavelmente o mais próximo ele devia ter, que é bola de mangueira. Acho que até tinha uns... não tenho certeza. Vamos pôr umas caixas, que é algo barato. E tem a cara de um mão de vaca, que nem ele.
Isso ele ia dar. Arranhador. Um pôr do azar. Outro problema. Vamos ver aqui o que, que. Se eles gostam de. Acho que não dá pra ver daqui, tem que esperar o. Não, que é o seguinte. Mal tinha árvore no. Nos habitats, assim, dos bichos. Eu não me recordo se eles gostam aqui no jogo, assim, que é meio que eles se baseiam, aparentemente, na vida real. Eu não sei se eles gostam. Vamos descobrir. Quando for... Bom, enfim. O mínimo aqui, a gente tava vendo lá depois, era 3 metros. Agora o seguinte... Eu tô com dó tag aqui, então vou subir só mais um pouquinho, quase 4. Não sei se vai ser suficiente ou não. Não sei, porque não é antes escalada, né? A chance dos bichos fugir é grande. Tá, fizemos. Ah, outro porém. Não tinha só um habitat. A maioria dos habitats do lugar é. É de tigre. Então vamos por mais tigre. Mais tigre da mesma espécie. Acho que estamos prontos. Vamos colocar aqui os funcionários. Ah, tem que colocar umas lixeirinhas. Tiger King se preocupava com isso no parque dele? Devia ter muito pouco, né? Convenhamos. Lixeira? Banco? Segurança? Não faz o estilo do Tiger King. Aqui, mesma coisa. Pegar os mais... Simplão, toscão. O que, que é mais toscão? Esse aqui? Ou esse aqui? Esse aqui? Não. Esse aqui. Esse tem mais cara. Funcionários já inclusos. Vamos começar a pegar os... os animais. Nossa, pensei numa coisa agora que pode ser problemática. Será que o Tiger King... Ele fazia quarentena dos bichos que ele pegou da... Da floresta? Óbvio que depois, assim, de uns anos, ele não tinha mais que ficar pegando bicho nenhum. Ele já tinha reproduzido pra caramba. Mas os primeiros tiveram que vir de algum lugar. Não sei, não... Vou fazer assim, os primeiros eu vou colocar na quarentena. E os próximos eu não vou pôr. Porque eu sei que vai dar problema isso, eu já sei. Então... Vamos dar tempo para os problemas acontecerem também. Ah, eu já não vi se era macho ou fêmea que eu peguei. Faz diferença? Não para Tiger King. Vou pegar uns 4 aqui. Ok. Ai. Acelerar o joguinho aqui pra... Os bichos ficarem prontinhos. Foi ou não foi? Tá. Vamos ver pro outro lado já. Pro outro lado. Nossa, duas fêmeas. Vai dar problema isso aí. Já coloquei duas fêmeas juntas. Tem umas caixinhas de doação aqui no jogo. Acho que é aqui. Pronto. Um animal perigoso fugiu. Já viu o que aconteceu ali? Vocês viram?
esse bicho aqui, ele tentou fugir, ele escalou aqui. Só que ele pulou pra dentro. Não, escapou mesmo? Cadê? Ah, ali, ó. Ele tá escalando, mas tá pro lado de dentro. Isso vai dar um problemão. O bicho não fugiu. Mas tá tentando fugir. Óbvio. Óbvio. Ah, agora fugiu mesmo. Vamos ver. Olha, todo mundo do parque foi embora. Todo mundo foi embora. I saw Tiger, Tiger Summit. Vamos capturar o animalzinho. Põe aqui. Ai, sempre dá um pau esses negócios aqui. Seguinte, como tá dando problema muito rápido, senão não vai dar pra fazer nada no jogo também. Vou aumentar a barreira. Vamos aumentar a barreira. Aconteceu um problema, já vimos. Detectamos. Resolvi que vou aumentar um pouquinho essa barreira. Um pouquinho. Um pouquinho só. Vamos ver se vai funcionar. Ah, por isso que os outros bichos não tava fugindo ainda, porque não chegou todos. O positivo receberam nesse. Não, também não quero fazer essa caca. É nesse aqui. De novo? Já fugiu. Gente, tem zero visitantes no parque. Olha o bichinho correndo. Que bonitinho. É verdade que você comeu o marido da Carol Baskin? Hein, tigrinho? Tigrinho! Ai, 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 ai. Bom, tá fugindo tudo. Ah, meu Deus. Eu vou pôr mais alto e vamos ver se vai dar certo. Eu achei que tá tudo fugindo, é óbvio que isso ia acontecer, mas é assim que tá no Tiger King. Vou aumentar e ver se é suficiente já, porque essas que são o que o Tiger King usa. Eu vou pôr até essas aqui, ó. Já vou aumentar também. Ai, não. Ups. Não era pra fazer isso. Vamos ser sinceros, né? Não era pra fazer isso. Bom, aumentei bem. Agora se vai ser suficiente, não sei. Três bichos fugiram, que legal. Ah, ele subiu e ia voltar a entrar no outro. Ô, oh, bichinho. Ai, que dó. Será que eu dou um ar-condicionado pra ele? Tadinho. Ele vai morrer desse jeito. Mas o Tiger King não se importa. Dizer que ama os bichos, mas se ele realmente amasse os bichos, ele não ia deixar eles morrerem. Trataria eles bem, não é mesmo? É, sei lá. Tô jogando aqui aleatoriamente, não tô nem aí se tiver mais de um bicho. Ai, olha lá o outro. Lascou. Eu vou ter que trocar de barreira mesmo. Senão vai escapar gato toda hora.
Olha os gatos aqui tudo escapando. O comedor de marido de Carol Baskin. É. Tem que trocar barreira, gente. Senão vai acontecer isso toda hora. Será que isso acontecia com frequência no parque mesmo lá do Tiger King? Porque uma diferença, assim, que dava pra ver no... talvez tenha uma coisa que não tem aqui, que tinha lá no documentário, que é o seguinte. Deixa eu pausar aqui, senão os bichos vão ficar fluindo toda hora. Uma coisa que tinha lá no documentário, Onde é que era parque? Era... Vou falar que é parque, porque, na real, aquilo lá não funcionava direito. Mas a Carol Baskin... Carol Baskin tinha uma jaula mesmo, era fechada em todos os lados, era um quadrado. E um quadrado assim, gente, nossa, pior que o Tiger King, sem brincadeira. O Tiger King ainda deixava assim, os bichos podiam correr. Correr. Os bichos ainda podiam correr, mas O da Carol Baskin ficava tudo enjaulado num espaço tipo assim, ó. Tá vendo o tamanho da casinha aqui do que a gente colocou? Era tipo isso. Só que fechado tudo com essas. Tipo essas barreiras de arame. Era bem, bem porco mesmo, assim. Ah, eu tô me perguntando agora se acontecia isso no. Talvez no do. No Tiger King, né? Que, tipo, tinha essas barreiras, mas eu não me recordo de ele fechar por cima. Mas talvez ele fizesse isso, porque olha quantos bichos surgiam aqui, né? E obviamente. Olha, isso é uma boa observação, inclusive. Talvez no começo não existisse ba uma barreira de teto, assim, de arame do Tiger King, mas depois que ele viu as bostas que podia acontecer, aí ele colocou. Pode acontecer algo assim. Eu não lembro. Eu não lembro, mas. Vamos supor isso aí. Bom, eu vou colocar por vidro. Vou pôr vidro, vai. Vou pôr vidro. É, já tivemos aqui um problema. Mas, convenhamos, eu estou resolvendo o problema do Tiger King. E provavelmente ele não devia se preocupar muito. No máximo, ele devia ter feito isso mesmo, que nem a Carol Baskin. Ela colocava talvez um teto. Ou colocava tão alto essas barreiras que. Mas eu não lembro de ter. No trailer mostrou, mas eu não lembro de ter visto uma barreira tão alta assim. Sei lá, gente. Sei lá. Seguinte, eu tô com dó do bichinho aqui. Eu vou colocar um freezer aí pra ele. Um freezer. Pra ele não morrer, pelo menos, coitado. Um dó. Refrigerador. Vamos pôr um aqui. Vamos pôr 0 graus. Já tá em zero? Ah, tá. Vamos pôr zero. É isso que o bicho vai ter. Ah, eu não pus água aqui também, né? O bicho vai morrer de sede. Não que o Tiger King se importe. Mas. Cadê o bicho? E será que ele fugiu e eu meti ele no. Ai, meu Deus. Pus um errado. Tiger King com certeza já colocou os bichos. Errados, nos lugares errados. Briga perigosa. É por isso que não pode ter. Ah, o tratador tirou. Ah, esse é o tigre siberiano que eu tava trocando. Por isso tava dando bronca lá. Bronca. Por isso que estava dando treta. Bom. Vamos pôr os bichos pra reproduzir, porque é pra isso que eles estão aqui, pra reproduzir. Que tem.
um macho, fêmea. E você aí, arranhadorzinho? Macho. Macho e fêmea. Tá, isso aqui já tá certo. Aqui tem o machinho. Não, fêmea. Tá, vou colocar você nesse aqui. Pra já ficar lá reproduzindo. E vou pegar mais dois. Ah, pera, não. Agora que tá vindo visitante. É, eles querem o preço dos ingressos justos. Principal atração do parque, o tigre siberiano. Ah, que coisa. Um pouquinho. Um valorzinho aqui, tá bom? Isso aí. Tá, tigres. Tigres. Quero tigres. Tigre de bengala. Uma fêmea. Agora, um macho. Que foi? Vocês ainda estão querendo... Bom, enfim. Vamos observar um pouco os bichos que nós trouxemos, não é mesmo? Todos aqui observando e gostando de ver os tigres. A reserva lá da Carol Bass, que de reserva não tem nada, mas que ela chama lá. Um nome assim. Era cheio de gente, porque a galera achava que tava cuidando dos bichos, mas na real não tava cuidando nada. Ó, bebê na aguinha. Ô, o tigre no jogo aqui é bonitinho, hein? Imagina jogar o joguinho aqui no Ultra. Que legal ver esses bichinhos. Ah, o que eu queria mostrar pra vocês é o seguinte. Nossa, eita. O que eu queria mostrar pra vocês é o seguinte. Número de árvores, coisas assim, cada bicho tem uma exigência. No Tiger King não tinha nada, mas o que eu quero saber é... Ou quase nada, né? Quero saber se eles gostam. É, eles gostam bastante de cobertura, olha aqui. Tá no zero. Que pena. Isso! Que é isso? Que Vamos voltar isso? Pra cá. Que deselegante. Né? Olha. Tão bem até agora aqui. Tô mais nota alta aqui, os bichinhos. Ok. Ok. Vamos ver os bichinhos. Bonito, hein? Muito bonito. Ih, eu cheguei na hora que eles vão copular? Acho que sim. You watch porn? Ah, estão copulando. Isso aqui é o transar dos bichos no jogo. Já vão reproduzir. Ah, engravidou. Mania? Está grávida? Apareceu uma mensagem aqui. Ai! Oh, meu Deus. Onde é que tá vazio? Esse aqui. Vamos reproduzir também. Vamos lá.